Olá! O curso de especialização em legislação laboral é um curso inovador aplicado à gestão de recursos humanos. As matérias tratadas neste programa são imprescindíveis para qualquer empresa e articula duas componentes fundamentais, a legislação laboral e a sua aplicação nos procedimentos de gestão de pessoas. Adquira o domínio da atual legislação e das suas aplicações às atividades administrativas de gestão de pessoas. Através de um corpo docente experiente de profissionais ativos no mercado, este programa aborda casos práticos que surgem diariamente em todas as organizações. Junte-se a nós, venha conhecer o curso de especialização em legislação laboral, um programa inovador na área de recursos humanos.